Mas ele tá Ah, mas ele crescendo, tá legal, é, é. ele não tá com tendência não. Tá bom mesmo. Deixa eu ver se eu consigo dar uma volta lá pra baixo. Isso, vem meio que mais baixo. Tá vendo? Ele até sobe, o vento joga pra cima. Tá segurando a câmera. Não, pra bateria, você fala? Não, Ah, pra encontrar ele. Mato, lá pra...